gostou? Não, teve uma época que você queria se mudar, assim. Não, teve uma época que... Ah, toda mulher gosta de falar que tá gorda, né? Então eu queria poder falar que tá. Aí eu ficava, ai, também quero emagrecer. Pra ter papo, né? Pra ser aceita no grupo. Mas durou pouco, depois eu vi que eu não queria muito não, tava boa assim. Você nunca engorda? Você tem dificuldade para engordar? Ou você não, acontece de inchar um pouco, de ter líquido, às vezes uma pílula acaba retendo um pouco mais de líquido. Agora, por exemplo, não é engordar, por exemplo, o número da calça continua o mesmo, só às vezes fica mais largo, às vezes mais apertado. Nunca passou de... Eu mudei o número, mas às vezes ele fica mais larguinho, às vezes mais apertado, às vezes fica transitando ali. Mas é mais retenção de líquido, é mais inchaço. Eu comecei depois no meu colégio, né, vários amigos começaram a... Eu comecei a falar sobre isso, né? E aí eu conheci vários amigos que tinham uma... alimentação super legal e eu comecei a me interessar, eu comia super mal. Adoro comida industrial, adoro. Eu amo salgadinho, tipo, fandango, cebolitos, é assim, uma paixão. É uma emoção, os cebolitos, emocionante. Eu amo. Maquiagem, você gosta? Gosto. Você usa no dia a dia? Não uso, não. Não, no dia a dia não. Eu não uso pra... Sabe o que é? Eu uso basicamente pra sair à noite, às vezes. E o que que você gosta? Eu gosto, gosto muito de rímel. Sabe? Eu gosto muito de rímel. Que rímel? Que marca você gosta? Não tem, assim... Eu ganhei um verde. Só rímel? Não, na verdade eu até passo, assim, um blush, um corretivo. Na verdade eu passo isso, um corretivo, uma base, às vezes um pó, um blush, um rímel. Mas acho que destaque, assim, de maquiagem, sombra, as coisas, eu uso muito. Tem sobrancelha, delinear, essas coisas. Batom. Melhor. Eu não lembro de gravar novela.